pausa. Não é hora, é bola. A. Lá. Bó. Bó. Lá. Lá. Da nossa casa. Oh, não. Fica aqui que eu vou lá destrancar a porta, daí a gente faz barulho na janela e se esconde. Espantar o boi. Yeah!
Por isso, nunca deixe o portão aberto, é perigoso. Vai, Júlia.